Pouca gente sabe, mas o campus da Unicamp em Limeira tem história. O terreno, com mais de 50 mil metros quadrados, que cedia a Faculdade de Tecnologia, de Ciências Aplicadas e o Colégio Técnico, foi doado pela família Ometo em 1968. Quase 5 décadas depois, uma homenagem à família limeirense entrou para a agenda de eventos Unicamp 50 anos. Quando a Unicamp foi criada formalmente, em 66, já tinha sido criado o curso de Engenharia de Limeira e ele foi, no planejamento da universidade, ele foi incorporado à nascente Universidade Estadual de Campinas. E aqui, então, nessa área doada pelos Ometo, é que iniciou-se a instalação do Colégio Técnico Industrial de Limeira e do que antigamente era o SESET, que depois, em 2008, acho, 2007, 2008, se transformou na Faculdade de Tecnologia de Limeira. Nelson e Nelise Ometo, que comandam o Grupo São Martinho, de Sucro Energéticos, ganharam uma placa com referidos agradecimentos na entrada da biblioteca da faculdade. Essa homenagem que recebemos hoje foi muito além da nossa expectativa. Foi uma reverenciamento, foi uma coisa de amor mesmo. Não foi nada institucional, foi uma coisa de amor. Nós acreditamos e eles acreditaram. E cresceram e estão maravilhosos. Uma universidade, em 5 décadas, chegar a esse ponto que chegou, foi uma coisa fantástica. Poder contar com uma área onde a faculdade de engenharia civil, à época, pudesse ser construída, foi absolutamente fundamental para que a Unicamp começasse as suas atividades aqui em Limeira. E, a partir daí, ganhou um forte desenvolvimento. Logo em seguida, com o Colégio Técnico, mais à frente, com o Centro de Educação Superior e Tecnologia, e essa história de sucesso que temos aqui ao longo desses 50 anos. Portanto, se não tivesse ocorrido a viabilização do espaço físico para construir a faculdade, o colégio e o centro posteriormente, nada disso teria acontecido. Sobre o futuro, melhorias estão por vir. Uma expansão de espaço aguarda a instituição. A expansão deve se dar no Campus 2, né, que é uma área de 488 mil metros quadrados. Estão sendo tomadas as providências para que a Faculdade de Tecnologia também se transfira aos poucos para o Campus 2. E o Campus 1, onde funciona já o Cotil, o Colégio Técnico, serão feitos novos planejamentos para a finalidade dessa área aqui, de 51 mil metros quadrados.